Muita coisa mudou depois que foi embora. Você acha que pode morar aqui sem termos uma relação romântica? Não sei por que, Dão. Podemos ser amigos e morar na mesma casa. Eu fiz isso com a Cristine Velho. Estamos falando dela de novo. Não, nunca. Eu odeio ela. Não diz isso. Ela está morrendo, lembra? É, eu lembro. Matthew contou que você tem uma academia. É, tenho academia e estou fazendo documentário onde eu vou denunciar a indústria dos planos de saúde. Mas não tem nada a ver com você. Eu só estou perseguindo os médicos feios. Bom, para dizer a verdade, os médicos feios são os melhores. Tá bom. Realmente não parece nada que eu já tenha visto, mas também acho que não há nada para você se preocupar. Ai, nossa, que alívio. Ok, eu vou tirar células e mandar para o laboratório para termos certeza. Ah, não, análise, laboratório. Eu vou morrer. É só precaução. Acredite em mim, o resto está ótimo. Na verdade, o resto está muito bom. Muito bom mesmo. Está falando isso como um médico ou como um homem lindo de mãos lindas e quentes? Bom, eu ainda não sou médico e essas mãos aí são suas. Na verdade, eu estava assustada com isso tudo, mas eu sinto que, sei lá, você me devolveu a minha vida e eu só quero voltar a viver. Sim. Desculpe, eu acho que eu passei dos limites. Não seja boba. É justamente por isso que eu vou ser médico. Bom dia, sócia linda. O que deu em você? Tá bêbada? Não. Não mais. Tá parecendo feliz? Tá grávida? Não. Talvez. Mas eu não tenho câncer. Ah, minha pinta era só um pedaço de brownie. Ela desgrudou na hora que eu estava transando com meu novo namorado quase médico. Um brownie? E um namorado quase médico. Olha, quer saber, Barbie? Sério mesmo. Ainda bem que eu passei por tudo isso, porque, sei lá, agora eu sei o que é importante na vida e sei que a vida não pode ser só trabalho, trabalho, trabalho. Eu fico com um trabalho só. Então vai largar a causa dos planos de saúde? Ah, eu vou. E eu vou te falar uma coisa sobre essa crise dos planos. Se toda a população estivesse disposta a transar com os estudantes de medicina, não haveria crise. Agora eu quero muito ver o seu documentário. Eu estou cega. Eu estou grávida.